Olha só que loucura. Será que tomba ou não? E aí, galera, beleza? Bem-vindo ao canal. Hoje aqui, galera, com esse 1620 eletrônico, muito top. Aqui na versão 1.22 do ETS2 e na versão 3.0 do mapa EA. Olha só que bacana. Esse é mais um mod que o Moraes 3D libera aí pra gente. Eu vou deixar o link aí do canal dele na descrição do vídeo, beleza? Pra quem quiser estar conhecendo. Ele sempre solta aí uns mods bem bacana. Hoje estou aqui, galera, em Campo dos Goitacazes. Eu vou pegar um 101. E vou deixar aqui em imagem, beleza? Nessa empresa aqui. São 227 km, 3 horas e pouquinho. Não é muito. Rapidinho a gente chega lá, hein? Carregadão aqui de abacaxi, muito louco. O motorista já tá um pouquinho com sono. Mas vê se dá pra dirigir até lá. Sem ter que dormir. Vamos ver se 1620 eletrônica pressão. Quebrar a mola aqui fica um pouco camuflado. Eita, barbeiro. Nem comecei a viagem aí. Já comecei a destruir o 1620. Combustível aqui tá de boa, não preciso estar abastecendo, então simbora. Vamos que vamos, hein? 101 aí vai ser no ligamento hoje. Aí é só motivo de acelerar. Ele tá um pouco rebaixado. Então tem hora que dá uns danos aí. É mais em curva mesmo. Olha só que tenso. Mas dá pra jogar de boa. Madeireiro aí tá muito pesado. Até nessa velocidade tá dando uns trancos aqui, hein?
Nem vem, pé de break. Eita, vai dar não, hein, cara. Quase deu merda ainda. Que isso, carrinho? Que loucura, hein? Precisa parar mesmo, cara. Tô passando uma ponte. Agora vai. O movimento tá muito grande. Então fica um pouco tenso aí para ultrapassar. Paisagem aqui muito bacana, bem real mesmo, bem típico do Brasil. E a caminha ali de sono só aumentando. Caramba, é só nessas serrinhas que tá dando esse baque, hein? O caminhão tá rebaixado, mas não tanto. Não sei se tem algo a ver com o asfalto aqui. Baixo aqui de quebra, 46 mangos. Olha só pra você ver, só nessas serrinhas que dá. Ainda mais se for curva.
Aí, ó. Depois que eu mudo de faixa, ele vai também. Aí é gênios. Trancando a pista. Perdeu todo meu embalo. Confundindo aqui o motorzão do 1620. Tá por aí descoberto. Estamos quase chegando aí, hein? Só assim pra ultrapassar, cara. É, fechar o pé de break ali. Eita, errei o caminho. Vou ter que virar o truque aqui no estilo Bendo de ser. Ele ainda virou mais rápido que eu, hein? Eu demorei muito. Olha só o movimento. Fica tenso pra entrar, cara. Ah, busão. Você tá arrumando aí, cara? Está quase ficando a noite já. 6:30. Aqui estoura o motor com força.
Caramba, errei o caminho de novo. Que tenso, cara. Aqui eu vou de ré mesmo. Por isso que é bom ficar com o GPS sempre ligado. Prontinho. A entrada para a empresa é essa daqui. Olha só que loucura. Será que tomba ou não? Pra finalizar, dar uma lavada nos pneus aqui. Chegamos aqui na empresa, galera, que eu marquei. Só estacionar ele aqui. Prontinho. Mod aí muito top mesmo. Ainda mais pra quem curte truque assim, pequeno. Eu ao menos curti pra caramba, a amarração das cordas ficaram perfeitas, a carga de abacaxi também, muito lindo mesmo. Tô rodando na versão 1.22, então tá pegando de boa. Então é isso aí galera, eu espero que vocês tenham gostado desse pequeno vídeo. Se gostaram, não esqueça aquele like que ajuda pra caramba. E é nóis, hein, até a próxima, falou, abraço.